Olé, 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 olé,
Muito certo. Portanto, eu vou ter, gente. Deixa eu ver aqui bem isto para ver se vamos às dicas, pessoal. Eles estão aqui a dizer aqui que. Ok. Pronto, dá para fazer sim. Dá para fazer a live. Dá para fazer, gente. Dá para fazer. Meu Deus do céu, já estava a pensar que tinha que acabar com isto já. Mas dá para fazer as lives, meus amores. Muito boa noite, meus queridos amigos e amigas. Muito boa noite. E eu gosto de cumprimentar todos vocês, mas às vezes eu não vejo os nomes, pessoal. Não me levem a mal de eu não falar o nome de vocês, porque não dá muito das vezes para ver assim no telemóvel, porque eu faço as lives do telemóvel e não dá para ver, ok? Muito bem. Portanto, como eu estava a dizer, pessoal, tenho aqui três remédios caseiros para você tratar da sua tensão, de você que é diabética, baixar a sua glicémia e também cuidar do seu coração, também é ótimo para isso, e também para tratar de outros problemas mais, do colesterol e etc. Mas eu vou dizer aqui os benefícios dos tratamentos que eu tenho aqui, pessoal, ok? Para vocês saberem quais os benefícios e o que é que fazem. Porque estes tratamentos que eu vou dizer aqui, estes remédios caseiros, ou estas plantas que eu tenho aqui, já tenho falado nisto noutras lives, eu vou-vos dizer aqui os benefícios deles, que é para vocês verem que isto não é só para tratar de tensão, colesterol, glicémia e essas coisas mais. É para tratar de outras coisas, mas tem mais benefícios. Portanto, meus amores, o primeiro fruto que eu vou falar, a primeira planta que eu vou falar é a beterraba, logicamente, porque ela tem ótimos benefícios para tratar da sua saúde e é fácil de encontrar e barato, gente, que se encontra facilmente nos supermercados, como vocês sabem, ou nas praças. Então, meus amores, eu vou-vos dar aqui algumas dicas, alguns benefícios deste tratamento fantástico, porque a beterraba, pessoal, tem salvado vidas. E, infelizmente, pouco, quem não sabe, quem não estuda estas coisas sobre plantas, sobre estas coisas assim, não tem esse conhecimento. Mas eu dou graças a Deus porque estou estudando e gosto muito de estudar e cada vez fico mais como é que dizer, mais ansiosa, mais feliz de poder estudar estas coisas e poder descobrir coisas fantásticas para ajudar mais e mais pessoas a serem muito mais saudáveis e felizes. Portanto, meus amores, a beterraba, pessoal, é uma raiz que é rica em vitamina C, betalaína também, carotenoides, flavonoides, antioxidantes que contêm excessos de radicais livres no organismo. Previne os danos das células saudáveis, ajudando a prevenir o surgimento de câncer em algumas doenças e doenças crónicas, ok, pessoal? Ela é fantástica. Além disso, a beterraba, pessoal, ela é também fornece ótimas quantidades de óxido nitrito, nítrico, para o organismo. Uma substância que promove o relaxamento dos vasos sanguíneos, facilitando a circulação do sangue e ajudando assim a controlar a pressão arterial e a melhorar o rendimento durante os treinos. Também pessoas que treinam, pessoas que fazem exercício físico, ela ajuda também muito a essas pessoas. Com um sabor marcante adicionado, logicamente, a beterraba é comercializada em feiras, supermercados, como vocês sabem, como já disse, ou mesmo feiras. Eu digo nas praças, nos mercados, pronto, podendo ser usada de forma crua ou cozida, em preparações como saladas, sopas, sucos, sumos, patés, bolos e essas coisas todas. As folhas da beterraba, pessoal, elas também podem ser usadas em refogados, ou omeletes, ou até panquecas. Porque as folhas são ótimas, pessoal. As folhas são ótimas. Tudo o que tem a beterraba é muito bom para a nossa saúde. Porque se nós descobrirmos. Eu, se eu soubesse disto há mais tempo, gente, meu Deus do céu, eu tinha-me fornecido muito, muito mais, muito, há muito tempo atrás. Mas estou aprendendo agora e estou gostando e estou a tomar isto fantasticamente bem, porque é bom de tomar, pessoal. Portanto, vou repetir aqui que eu estou falando aqui de três remédios caseiros
para tratar atenção, baixar a tensão, baixar a glicemia no sangue, o colesterol e outras coisas mais. Que este preparado que eu vou vos dizer como vocês vão fazer, convém que vocês tenham aí um lápis, pessoal, um lápis e um papel para vocês apontarem como vão fazer o sumo que eu vou falar aqui. Destes três tratamentos, têm que fazer todos juntos, ok? Portanto, eu vou depois no final, vou dizer o sumo, como é que vocês fazem e vão beber, batem para baixo, gente, ok? Eu depois vou dizer aqui. Ah, isto pedidos de tanta gente, pessoal, eu já tenho falado sobre estas coisas, mas pedidos de tanta gente, ó, Fátima, o que é que eu faço? Estou com a minha tensão alta, ó, Fátima, estou com o meu glicemia alta, Fátima, tenho um colesterol alto, meu Deus do céu, é muita gente, gente. Portanto, como eu ia dizendo, os benefícios para a saúde, os principais benefícios da saúde, para a saúde da beterraba, são que ela diminui a pressão, como eu já disse, pessoal, porque contém nitratos, os nitratos que ajudam a relaxar os vasos sanguíneos e a melhorar a circulação sanguínea. Ela melhora o rendimento durante os treinos, como eu estava a dizer há pouco, para pessoas que estão treinando, pessoas que treinam, gostam de levantar pesos, assim como os meus filhotes, que eu também tenho filhotes, que levantam pesos até. Ai, meu Deus do céu! Ela ajuda a relaxar os vasos sanguíneos, permitindo que mais nutrientes cheguem aos músculos. Ela fortalece o sistema imune. Por isso é que eu gosto de dizer os benefícios das plantas que eu venho aqui falar, gente. Eu podia chegar aqui e dizer, olha, tenho três plantas fantásticas para vocês baixarem a tensão, ou a glicémia, ou tratar do colesterol, e etc, etc. Então, está aqui, façam isto assim, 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 e pronto, e acabou-se a tosse. Mas eu gosto de falar todos os benefícios destas plantas, pessoal. Eu depois de respondo, ok, minha querida? Eu depois de respondo ao fim da live, podem fazer as perguntas que quiserem que eu respondo depois, ok? Portanto, como ia dizendo, eu gosto de falar os benefícios das coisas para vocês terem uma noção daquilo que vocês estão fazendo, ok? E saberem também o benefício delas. Ela fortalece, como eu ia dizendo, o sistema imune porque contém a vitamina C, gente, e o zinco. É o composto que aumenta a produção das células de defesa do nosso organismo. Ela previne também, previne e ajuda a combater anemia por conter ferro e vitaminas do complexo B e a tal vitamina C, como eu estava a dizer. A beterraba, pessoal, por você que conhece alguém que tem anemia no sangue, pelo amor de Deus, falem à pessoa para tomar a beterraba. Comer beterraba, ou em salada, ou em sumo, seja como for. Comam isso, gente. Comam isso, façam uso da beterraba. Usem isto na vossa saúde, meus amores, porque é fantástico. Portanto, ela também mantém a saúde dos músculos, porque contém o potássio e cálcio também, que são importantes para a manutenção das fibras musculares saudáveis, é? Os tais levantamentos de peso. Protege o sistema nervoso por ser rica em a tal vitamina B1 e a B2, que ela é rica nisso, gente. E há pouco assim, há aí uns. Aí uma hora, mais ou menos, eu tomei este sumo que eu estou dizendo para vocês, que eu vou falar para vocês, eu tomei agora. Tomei esta manhã e tomei agora, gente. Porque eu já tenho falado para vocês, às vezes, na altura, para vocês, para as pessoas dos lives, algumas, eu sei que estão aí, pessoas que estão aí, que eu já tenho falado várias vezes, que quando está para vir o correio, naquelas alturas que era para vir o correio, a minha tensão descontrola um bocadinho, porque o correio não chega, gente. O carteiro morreu. Morreu o carteiro, então não chega o correio. E então a atenção descontrola um bocadinho. E quando ela descontrola, eu faço este tratamento, é fantástico. Dá para várias coisas, é fantástico. Portanto, protege também o sistema. Pois, o sistema. Previne o envelhecimento precoce, já que contém elevados níveis de vitamina C e betalaínas, ou o que é que eles chamam isso, que funcionam como proteínas antioxidantes que ajudam a proteger as células do dano oxidativo causado pelos radicais livres. Ela controla o colesterol e protege o coração, gente. Portanto, não é só para baixar a tensão, ela tem vários benefícios. Anda aqui uma mosca, se apanha, dou uma dentada, te arranco os ossos. Pessoal, eu tosse até da com mosca.
Pronto, ele contém, protege o coração porque ela contém antioxidantes, fibras, principalmente celulose, que ajudam a reduzir a absorção do colesterol no intestino. Ela também previne o câncer, pessoal. Epá, eu tenho que limpar estes óculos, vocês. Mas eu tenho que limpar estes óculos, meu Deus. Estes óculos estão aqui a chatear, hein? Oh, Jesus Cristo, isto aqui está tudo embaçado. Como ia dizendo, que evita os danos causados pelos radicais livres, como eu estava a dizer, às células, que possuem propriedades anti-inflamatórias, prevenindo o surgimento de câncer de mama, muitas das vezes, fígado, cólon e bexiga. Ela previne isso tudo, ela não deixa. Se a pessoa souber fazer o tratamento como deve ser, ela não deixa a pessoa ter esse problema. Ela previne isso, gente, ok? Mantém a saúde dos olhos e previne as cataratas, porque contém a vitamina, que é importante na manutenção da saúde celular. Ai, meu Deus, eu estou. Previne problemas de fígado e nos pulmões, gente. Ela é fantástica, meus amores. Já que evita o dano oxidativo das células hepáticas, podendo ter benefícios em casos da hepatite, câncer de fígado e para evitar também o acúmulo de gordura no fígado. Ok, gente? Ela faz isso tudo. E além disso, a beterraba também pode ajudar a manter a saúde do cérebro, já que melhora o fluxo sanguíneo do sangue do cérebro e diminui o risco da alteração congenativa. Ela tem estes benefícios todos, pessoal. Portanto, meus amores, este é um dos tratamentos que você vai fazer o tal suminho, ok? A beterraba pode ser consumida de forma, como já disse há pouco, crua, cozida, em saladas, sumos, patés, patés de sopas, bolos. Também ainda não fiz bolo de beterraba, mas vou fazer, gente. Ontem fiz uns quequinhos muito impecáveis. Levou uma cenoura, uma banana, gente, uma banana é o açúcar. Uma cenoura, uma banana, o que é que levou mais? Opa, agora esquece-me, francamente. Uma cenoura, uma banana. Ah, levou 2 colheres de sopa de farinha de coco, de aveia, farelo de aveia. Acho, levou um ovo. E mais qualquer coisinha. E depois logo falo, e depois logo digo. Eu fiz, pessoal, estavam impecáveis. Ah, e levou meia caneca de passas, de uvas, porque as passas e a banana é o açúcar, gente. Estava fantástico. Fiz na Pfizer, Pfizer, é esse negócio para aí. 15 minutos estavam prontos, pessoal. É fantástico. Portanto, aquelas forminhas de silicone, não é preciso untar. Estavam fantásticos, gente. Já os mamei, não todos, lógico. Eu tenho aqui uma pessoa que gosta muito. Que é o homem que me rouba da minha mãe. Bom, a beterraba, como ia dizendo, pode tomar assim, gente. Pode comer assim, também fazer em bolos. Nunca fiz, vou fazer, que é para depois falar para vocês. Mas, no entanto, pessoal, a beterraba crua, ela tem grandes quantidades em ácido oxálico. Uma substância que, quando consumida em grandes quantidades, favorece a formação pode fazer começar a fazer doer o rim. Portanto, não deve ser usada em grandes quantidades de uma vez só. Ah, vou fazer um sumo de uma beterraba inteira e vou beber 2, 3 sumos por dia de uma beterraba, cada vez uma beterraba. Não, não pode ser assim. Há pessoas que têm isso na cabeça e fazem. Ok, pessoal? Portanto, eu tenho aqui uma receitinha de uma receita da beterraba, que é um sumo. É um sumo, gente. Mas não é este sumo que eu quero dizer para vocês, ok? Portanto, eu vou dar a indicação do outro sumo, porque senão vocês fazem confusão. Outra planta que eu tenho aqui, que é fantástica, que eu estou remédio caseiro e fácil de encontrar, pessoal, que é o chuchu. Quem é que não conhece chuchu? Vocês não dizem nada, gente? Estão a ouvir? Estão atentos? Estão? Vocês digam alguma coisa, pessoal, para me saber que vocês estão aí atentos.
Ora, o chuchu é ótimo também. É conhecido cientificamente por o Xinyun aduli. O chuchu é conhecido por isso. Ela é uma hortaliça baixa em teor de calorias, vocês devem saber disso, além de ser rica em água e fibra, e o que ajuda a prolongar a saciedade e promovendo o emagrecimento. Ela ajuda a emagrecer. Chuchu é fantástico, pessoal. Chuchu para a nossa saúde é fantástico. Eu nunca imaginei, nem imaginava isso, mas graças a Deus, meu Deus do céu. Além disso, pessoal, o chuchu tem ótimas quantidades de flavonoides e vitamina C. E carotenoides também, antioxidantes que combatem os radicais livres no organismo e ajudam à prevenção de situações como envelhecimento precoce e diabetes e doenças cardiovasculares. Isto é tudo. Portanto, o chuchu com beterraba é ótimo para este tratamento, ok? Dá para tratar o nosso coração, gente. O nosso coração. Todas as partes do chuchu podem ser consumidas, pessoal. Ok? Como a polpa, os brotos, a casca, as sementes e as folhas. Aliás, eu faço o sumo deste sumo que eu faço com o chuchu e a beterraba, e depois já vou dizer o outro. Eu faço com a casca, gente. Eu não tiro a casca. Eu não tiro a casca. Mas depois já vos digo. A casca, gente, as sementes e as folhas do chuchu é encontrado, são ótimas. E ele é encontrado nos supermercados também, como vocês sabem, ou em feiras, em praças, sei lá. Ele tem um sabor leve, pode ser ingerido cru também, em saladas ou cozido, em preparações como ensopados, soufflé e sopas. Eu não sei se vocês comem isto, comem o chuchu, penso que sim. Alguém há de estar aqui que come o chuchu. O chuchu, pessoal, se você fizer o chuchu com carne, ele vai saber a carne. Se você fizer o chuchu com peixe, ele vai saber a peixe. Ele condiz com tudo aquilo que nós colocamos na panela. Vocês já se aperceberam disso? Eu já me apercebi. Mas, e várias pessoas também, por acaso tenham ouvido falar nisso. Ele previne também o envelhecimento precoce, porque é rico em flavonoides, como a quercetina. E o caiferol, o que é que diz? E a vitamina C. A vitamina C também é antioxidantes presentes em elevadas quantidades, especialmente na casca e nas folhas da hortaliça, para combater o excesso de radicais livres no organismo. Portanto, a casca é muito boa, gente. Protegendo a pele contra os raios ultravioletas do sol, logicamente, e prevenindo o envelhecimento precoce. E por ter boas quantidades de fibra, pessoal, o chuchu também ajuda no controle dos níveis do açúcar no sangue, evitando a formação de produtos de glicação, ok? Avançadas, como o AGEs, diminuindo assim a inflamação e prevenindo a flacidez da pele. Estes óculos, meu Deus do céu, estão-me a tirar do sério, francamente. Ele ajuda também no emagrecimento, pessoal. Contém baixo teor em gorduras, carboidratos, calorias, e é uma ótima opção de alimento para incluir no, no, na comida de quem gosta de emagrecer. Eu, principalmente, eu coloco às vezes, muitas vezes até na minha comida, gente. Em poucas quantidades, lógico, também são só dois. Além disso, o chuchu tem ótimas quantidades de água e fibras e ajudam a prolongar a sensação da saciedade, diminuindo a vontade de comer ao longo do dia e contribuindo para a perda do peso. Ele ajuda a combater a prisão de ventre, pessoal, ok? Porque tem ótimas quantidades de fibras solúveis, o tipo de fibras que facilita a formação do bolo fecal, combatendo a prisão de ventre. E além disso, o chuchu também é rico em água, como já disse há bocado, amenizando e facilitando a eliminação das fezes. Ele diminui os triglicéridos e o colesterol ruim. LDL. Ele faz isso, gente. Porque contém ótimas quantidades de fibras solúveis, como já falei, que é o tipo de fibra que ajuda a diminuir a absorção da gordura dos alimentos, promovendo o equilíbrio dos níveis do colesterol ruim, LDL, no sangue e evitando doenças como infarto e aterosclerose. É uma coisa assim.
Por isso, o professor lá, o professor Daniel, ele fala que este sumo não é só para baixar a tensão e para baixar a glicémia e para baixar o colesterol. Ele diz que isto é um anti-infarto. Anti-infarto. Ele protege o coração também, gente. E vários problemas. Portanto, eu gosto de dizer os benefícios das plantas que eu falo aqui nas lives. Gosto de dizer, gente. Eu gosto de dizer. Além disso, pessoal, o chuchu é rico em flavonoides como a quercetina, o que é que diz isso? E o queaprofó, como queaprofol. Ai, mas estes nomes para dizer, gente, depois já às vezes esquece-me. Antioxidantes que impedem a oxidação das células, da gordura, diminuindo os níveis do colesterol total e os triglicéridos no sangue. Ele evita a diabetes, lógico, por ser uma hortaliça em boas quantidades de fibras. Ajuda a equilibrar os níveis da glicose e insulina no sangue, evitando a resistência à insulina e a diabetes. É ótimo, pessoal. O chuchu também ajuda a equilibrar os níveis da glicose no sangue, que é a tal coisa, auxilia no controle da diabetes em pessoas que têm já a doença. No entanto, é importante lembrar que a pessoa não deve fazer este tratamento como é que é dizer? A pessoa que está fazendo tratamento químico não deve fazer este tratamento sem falar com o médico. Dizer, doutor, eu ouvi falar neste tratamento, vou experimentar, vou fazer e agora vou parar este tratamento químico. E vou fazer. Tem que falar com o médico, ok? Você que não está tomando, tem conhecimento que a sua, que tem a glicose alta, a glicemia alta e não está tomando qualquer medicação, pode fazer isto, porque de certeza você com o tempo, se fizer isto da forma correta, você com o tempo vai acabar com esse problema. Portanto, ele também controla a pressão arterial, gente, por causa que é rico em potássio, é um mineral que ajuda a diminuir o excesso do sódio do nosso organismo pela urina, favorecendo o equilíbrio da pressão arterial. Ok, gente? Ele também pode ajudar na formação do bebê nas pessoas que estão grávidas, porque ser rico em ácido fólico, e a vitamina, que é a vitamina B9. O chuchu é um alimento que pode ajudar na formação no desenvolvimento do cérebro, da medula espinhal do bebê, durante a gestação, evitando problemas como espinha bifida e anencefalia na criança. Portanto, pessoal, ele é ótimo para tratar de problemas de saúde, bastantes problemas de saúde. O chuchu pode ser consumido cru, ou pode ser em saladas, ou em sumos, lógico. As folhas e a casca da hortaliça pode ser também consumidas em refogados, bolos, sopas ou ensopados, gente. E a polpa do chuchu pode ser usada em preparações de salada, saladas, de salgados também, como soufflés, também pode ir para a sopa, lógico, eu ponho muito na sopa, e em preparações de doces como bolos ou até compotas, daqueles doces que usam para fazer. Outro tratamento bombástico que eu tenho aqui também para vocês, meus amores, tratarem desse problema. Que muita gente diz, ai, não tomo porque é muito ácido, faz muito mal. Mas não faz, faz é bem, gente. Que é o limão, pessoal. O limão é ótimo para tratar esses problemas. Ok, gente? Você que tem alguma pergunta para fazer, meus amores, coloca por baixo da live que eu tenho todo o gosto em responder se a vocês alguma dúvida que vocês tenham, ok? Eu falo tanto para o pessoal do YouTube, como para o pessoal do Facebook, para o pessoal do Instagram. Ok, gente? Você que tem dúvidas, coloca a sua pergunta. Se eu não souber responder, eu vejo com os médicos e automaticamente eu depois dou a resposta, pessoal. Ok? Para ajudar no que estiver ao meu alcance. É assim, gente. Eu faço assim. Ora, portanto, o limão, pessoal, eu vou dar aqui uns quantos benefícios do limão para você ter noção do que é o limão, gente.
Ele é uma fruta cítrica, como você sabe, que além de muita vitamina C que ele tem, é um excelente antioxidante rico em fibras solúveis que ajudam a diminuir o apetite e regular o intestino, sendo muito utilizado para temperos de peixe, marisco e até frango. Além disso, pessoal, a casca do limão e as folhas contêm óleos essenciais que proporcionam o seu cheiro característico, né? Que podem ser usadas também para fazer o chá. As folhas e a casca do limão dá para fazer chá, meus amores. Fazer um chazinho e beber antes de dormir. Dá, ou para beber de manhã, ou pequeno almoço, eu não sei, como vocês queiram. O limão recém-colhido possui uma casca, assim, contém 55% de quantidade diária necessária da vitamina, que atua como poderoso antioxidante e ajuda a melhorar o sistema imunológico, evitando as doenças como a gripe, resfriados, já além de conter outros componentes antioxidantes, como o polifenóis, limonoides e ácido cefeico. Cafeico. Ele favorece na perda de peso. Também o limão pode ajudar nessa perda de peso, já que possui poucas calorias e é rico em fibras, formando uma gama no estômago, diminuindo o apetite. E além disso, acredita-se que a vitamina C, gente, ajuda a desintoxicar o organismo, podendo acelerar no processo da oxidação das gorduras, que pode favorecer o processo da perda de peso, logicamente. Tem que beber muita água sem açúcar ou adoçante ajuda a limpar as papilas, como vocês sabem, papilas. Portanto, beber muita água também é bom. Ele previne a prisão de ventre, pessoal, porque ajuda a estimular o intestino, por ser rico em fibras, que favorece a passagem das fezes pelo trato gastrointestinal, tendo um melhor efeito quando consumido com água morna, logo em jejum. Portanto, pessoal, a água, o limão, é muito bom que seja tomado, também, você que quer fazer isso, com água morna, de manhã em jejum. Se for à noite, antes de você jantar, gente, se você beber um copo de água morna com um sumo de um limão ou meio limão, antes do jantar, eu tenho a certeza que você já não janta. Não janta, não. Você perde o apetite. Não tem fome. Perde a fome, gente. Vocês sabem que isso é o jantar de um dos meus professores, o Dr. Laí Ribeiro. E você que é brasileiro, meu amor, que está-me aqui a acompanhar, sabe perfeitamente, o Dr. Laí Ribeiro, o janta dele é um copo de sumo, ou um copo de sumo de limão com água morna. E não janta pitavina nada. A partir das 6 da tarde, ele toma isso e acabou. Só vai comer no outro dia de manhã. Não tem fome, gente. Não tem fome. Ele também exerce efeitos gastroprotetores. É um composto ativo do limão, que é o limoneno, perdão, o limoneno, o qual foi demonstrado ter efeitos anti-inflamatórios e antibacterianos contra bactérias do H. pylori, além de prevenir o surgimento de úlceras estomacais e duodenais. Há pessoas que dizem: ai, eu não tomo, não bebo o sumo de limão porque ele faz mal ao estômago. Uma treta. O limão é ácido, mas dentro do estômago ele não faz mal, ele, pelo contrário, ele faz muito bem. Ele protege contra infecções, pessoal, devido ao limoneno que tem. O limão possui propriedades antifúngicas e antibacterianas que ajudam a combater as doenças como a candidíase, ok? A gripe, resfriados, infecções por outras bactérias como a Staphylococcus, eles dizem assim, um nome qualquer, eu não sei dizer esse nome, gente, eu custa dizer, não me lembro bem. Ele elimina essas bactérias todas. Ele melhora a aparência da pele, por ser rica em vitamina C, o consumo regular no limão, promove a regeneração do tecido de formação do colágeno, que é uma estrutura que dá firmeza à pele, e elasticidade à nossa pele, acelerando a cicatrização das feridas. E além disso, ele também é rico em compostos bioativos,
com propriedades antioxidantes, dos quais previne o envelhecimento precoce e também o surgimento de rugas. Ele previne isso. Diminui a pressão arterial, gente. Diminui a pressão arterial. Por ajudar a regular a pressão arterial, já que é rico em flavonoides e exerce o efeito inibitório na vasoconstrição das artérias, relaxando os vasos sanguíneos, melhorando assim o fluxo sanguíneo. Além disso, a vitamina C também tem sido relacionado com uma diminuição da pressão arterial. Não sei se vocês sabem disso. Ele também ajuda a prevenir anemia, pessoal. O limão ajuda a prevenir a anemia por causa da vitamina C que tem, o qual favorece a absorção do ferro a nível intestinal, principalmente o ferro proveniente da origem vegetal. Para isso, é importante consumir alimentos ricos neste mineral e em conjunto com uma alimentação rica em vitamina C, incluindo o limão, ok, gente? Ele previne também pedras no rim. O ácido cítrico presente nos limões ajuda a prevenir a formação de pedras no rim, porque já que a urina é menos ácida, ela previne isso. Além disso, exerce propriedades diuréticas que também ajuda a prevenir a formação de cálculos. Ai, mosca, andas aqui, estou com uma vontade de dar uma cacetada, vai ver se eu te ponho. Uma mosquinha pequenina, gente. Andar aqui de roda, se apanho, terreno com os ossos. Previne alguns tipos de câncer também, gente. O limão contém diversos compostos bioativos, como os limonoides, é isso, e flavonoides, que possuem propriedades antitumorais, anti-inflamatórias. Eu depois respondo, meus queridos amigos, ai, mãe, meu Deus, meu Deus. E antioxidantes evitam a formação de radicais livres, induzem a apoptose e inibe a proliferação celular, ok? Ele previne também a acne, pessoas que têm acne, devido à propriedade de antimicrobianas que ele tem e anti-inflamatórias do limão, é possível combater algumas bactérias que estão relacionadas com a formação da acne. Portanto, ele elimina isso, gente, ok? A melhor maneira de vocês utilizarem ou de obter os benefícios do limão, gente, é utilizando o sumo e a polpa com a casca ralada também, porque vem mais, tem mais benefícios. Ok, pessoal? Ele é ótimo para isso. Portanto, eu tenho aqui uma receita, mas eu não queria dar. Mas isto é para quem? Pronto. Eu vou dar esta receita para quem tem prisão de ventre, ok? Mas depois eu vou falar tal sumo que vocês vão fazer para tratar, que é o anti-infarto, anti-diabético, anti-depressão, anti-tensão, uma baixa tensão, o colesterol e triglicéridos, ok, gente? Eu vou dar aqui esta dica deste sumo, mas não é aquele sumo que eu estou falando aqui, que vocês vão fazer uso dos três remédios caseiros que eu tenho aqui, ok? Que eu estou falando da beterraba, o chuchu e o limão. Mas agora vou dar aqui o sumo do limão para você fazer para ajudar na prisão de ventre. Você que diz que tem prisão de ventre, não consegue fazer? Então vamos a isso. É um sumo de limão, pessoal. E é com pera. Este limão é com pera. E é uma pera cortada aos cubos. Ok, gente? E 2 a 5 centímetros de raiz do gengibre fresca. Okay? Eu espero que vocês estejam vendo. Ai, meu Deus do céu. E meio pepino cortado em cubos. Você põe todas estas coisas dentro do liquidificador, pessoal. Bate isto muito bem. Ai, mosca, se eu te apanho. Ai, tenho. Ai, mosca. Anda aqui de roda. E bate isto tudo muito bem, gente. Porque o pepino tem água, vocês sabem. O limão também, lógico. Vocês batem isto e bebem de manhã em jejum, ok? Este. Você que tem prisão de ventre. Agora vamos falar para o sumo para baixar. Ai, mãe, é que você te apanho.
Para baixar a tensão, a regular os triglicéridos, regular o colesterol, para baixar a glicemia do sangue, para fortalecer o coração, vou dar a dica do sumo que vocês vão fazer. Vocês vão cortar meia beterraba, meia, ok? Se for pequenina, lógico, põe uma. Não vão agora cortar ali um bocadinho. Meia beterraba daquelas assim, grandinhas. Meia beterraba porque levam uma caneca meia de beterraba, ok? Meia caneca e metade de um chuchu, metade do chuchu. Corta o chuchu ao meio, lava muito bem porque é com a casca e tudo, ok, gente? A beterraba é que você descasca a casca, descasca a beterraba, não vai fazer a beterraba com a casca, por amor de Deus. Eu espero que vocês entendam isso. E o limão é o sumo de um limão. Você, o que é que você faz? Corta a beterraba aos cubos, depois descascada. Corta metade do chuchu aos cubos com casca. Lavado com casca. Coloca dentro da liquidificadora e acrescenta o sumo de um limão e 350 ml de água. Você depois bate tudo muito bem ali durante 3 a 4 minutos, deixa estar ali batendo, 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 batendo. Quando bater bem, você coloca dentro de uma garrafa, uma escoa. Coloca um funil, uma garrafinha, e depois vai colocando o sumo e espremendo com uma colherinha, pode deitar mais sumo para baixo para a garrafa. Depois daquilo espremido, o que sobra em cima no coador, você joga fora, lógico, não vai usar, né? Joga fora e depois bebe o sumo de manhã em jejum. Ai, mas sobrou-me um bocado, já sabe. Sobrar, a lógica sobra, porque se uma pessoa só é um copo, não é um copinho pequenino, não sejam batuteiros. É um copo grande de galão, de água. Eu bebo um copo assim. De água. Você põe para baixo e toma. Durante um mês. 30 dias. Você que quer tratar da sua tensão. Você que quer tratar do seu problema de diabetes. Você que quer tratar do seu problema de glicemia. Você que quer tratar do seu problema de colesterol. Você que quer tratar do seu problema de coração. Fátima, mas eu não faço assim tanto tempo, pelo menos 15 dias. E depois você vai tirar análises, fazer exames e você depois vai ver o resultado da sua saúde, meus amores. Para vocês saberem que é fantástico. Podem beber dois sumos por dia. Ai, mosca, se te apanho. Ai, mãe. Esta mosca está-me a tirar do sério. Podem beber dois sumos por dia, meus amores, ok? Dois desses. Agora, se você, ai Fátima, mas tem aqui a minha mãe, o meu pai, ou minha avó aqui ao pé de mim, então faz o sumo e dá. Um copo à sua avó, um copo para si. Um copo ao seu pai, um copo para si. Um copo à sua mãe, um copo para si. Como vocês quiserem, meus amores. Aí vocês podem tomar. Não tem qualquer contraindicação. Isso vai fazer você regular os seus triglicéridos, você regular o seu colesterol, você baixar o açúcar no sangue, normalizar e você normalizar a tensão. Nem sempre precisar tomar medicação, gente. Química. Ok, gente? Eu espero bem que vocês tenham entendido, pessoal. Eu espero que vocês tenham entendido. Para vocês depois fazerem uso e verem os benefícios. A Fátima, vou fazer, faço uma vez por acaso. Então, minha querida, olha, isso não serve nada. Ai, tenho aqui minha alcova. Isso não serve nada, gente. Portanto, tem que fazer assim. Ok, pessoal? Isso é muito bom, até para quem tem pernas inchadas. Sabia disso? Portanto, meus amores, está aqui a live que eu tive de fazer. Agradeço a todos vocês pela vossa atenção e a vossa presença. Desejo tudo bom para vocês, que Deus vos abençoe de todo o meu coração. Desejo que dê tudo bom para vocês, que vocês desejarem e corra tudo pelo melhor e que vocês cuidem da vossa saúde. Brevemente estarei fazendo aqui uma live falando de fé, porque me vieram pedir para falar e eu vou. Ver o que é que está ali pedido, tem que ver, gente, tem que ver primeiro e depois eu vou falar aqui. Não sei se é amanhã, se é depois, se é no outro dia, gente,
mas eu tento fazer o possível para ser o mais rápido possível, para ajudar as pessoas que assim o pedem, quando pedem ajuda, e eu tenho gosto de ajudar e fazer o meu melhor daquilo que estiver ao meu alcance. Portanto, meus amores, alguma pergunta vocês depois fazem. Mais uma vez digo obrigado por tudo. E vocês do YouTube, pessoal, não se esqueçam de colocar um joinha, né? Aqui no vídeo, no, na live, e divulgar esta live para vossos amigos e amigas, para que vocês venham, vamos ajudar mais pessoas a serem muito mais saudáveis e felizes e a viverem com muito mais alegria. Então, meus amores do Facebook também, muito obrigado por vocês. Beijo no vosso coração de todos e do Instagram também, pessoal. E beijo para vocês, que Deus vos abençoe e tchau, tchau. Fui! Vos amo, Jesus vos ama e eu também, pessoal. Tchau! Ai, tchau, não quero ir.